Bom dia, boa tarde, boa noite. Não sei que horário vocês vão ver esse vídeo, mas para quem não me conhece, meu nome é Deus do Crochê e Vlogs. Quem não é meu inscrito, se inscreva, venha conhecer um pouquinho do meu trabalho. Aqueles que já são inscritos, muito obrigada e que Deus abençoe a cada um de vocês. Meninas e meninos, hoje eu vim mostrar para vocês uma peça de amigurumi que eu fiz, né? E através dessa peça eu tive uma grande ideia e fiz uma bela criação também, tá? Através dessa peça de amigurumi que eu estou fazendo, que eu fiz que vim mostrar para vocês, eu tive uma bela criação. Fiquei muito feliz. Então vamos lá. Para fazer essa peça de amigurumi que eu fiz, né? Que eu não sou muito boa em amigurumi, mas fiz um impossível, né? Que meu forte é crochê. Eu fiz essa peça de amigurumi porque minha cliente pediu. E eu nunca falo, não. Então, vamos lá. Eu, eu não encontrei na minha cidade, pessoal, é linha de amigurumi. Então, eu improvisei com o que eu tinha. Eu fiz com a lã, né? A lã cisne, eu usei ela, né? Pra fazer a santinha. Eu, eu, eu usei na santinha é, um rolo de lã e mais esse pouquinho aqui que sobrou do outro, né? Isso junto com a santinha, né? Que é a peça de amigurumi e a minha belíssima ideia e criação que eu fiz. Então também usei um pouco desta linha aqui dourada, né? Que é essa linha aqui dourada para dar uns detalhes, canto. Vamos lá, menina, porque eu sozinha que estou gravando dá um pouquinho de trabalho. Eu usei também esse aqui, né? canto, Aqui a cor ouro e o lote está aí para vocês, né? Então esse aqui foi as peças que eu fiz a santinha. E também a minha belíssima criação. Então vamos lá, meninas, veja esse vídeo até o final para vocês ver a criação que eu fiz. Pode até ter aí na plataforma, não sei, mas essa foi eu que criei, não tirei passo a passo de ninguém, tá bom? Mas a santinha eu tirei o passo a passo, né, de um cantinho lá. Então tá aqui, tá, pessoal? Dependente de religião, tá bom? Eu fiz essa peça de amigurumi. Eu não sou muito boa em fazer amigurumi, né, pessoal? Porque o meu forte mesmo é crochê, mas a cliente me pediu, né? Tem um tecido aqui, ó, né? E fiz a bandeirinha no Brasil, aqui na coroa eu coloquei aqui, ó, uma pérola, tá vendo? Então, essa foi a peça de amigurumi que eu fiz. E através dessa peça de amigurumi, né? Dessa santinha aqui, Nossa Senhora Aparecida, eu tive uma belíssima criação, né? Eu criei uma peça para esta... Bela peça também, né? Para essa criança, para essa santinha aqui, Nossa Senhora Aparecida, tá bom, pessoal? A Nossa Senhora Aparecida em amigurumi, eu tirei do cantinho lá o passo a passo da amanita crochete, amanita crochete, o passo a passo da Santa Nossa Senhora Aparecida, tá bom? Relembrando mais uma vez, veja até o final para vocês conhecer a belíssima criação que eu fiz, tá bom? Então, a Santa, Nossa Senhora Aparecida, de altura, ela tá medindo 28 centímetros. E de largura, 17 centímetros, tá? 28 assim no tamanho, né, pessoal? E de largura, assim, né? 17. E vamos lá, né? Então é isso. Essa aqui foi a peça em amigurumi que eu fiz para uma cliente. O meu forte mesmo é crochê, mas a cliente me pediu. Eu coloquei aqui mais um detalhe, acrescentei também mais uns detalhes, modifiquei algumas coisas que eu coloquei aqui, em vez das pérolas que a menina tem lá, eu coloquei esses detalhes em dourado, né? Com a linha em canto, aqui pus uma pérola, que a coroa, pessoal. Fica perfeita a coroa, tá bom? Então é isso, pessoal. Agora eu vou mostrar para vocês, no momento que eu tava fazendo essa peça em amigurumi, que é a nossa senhora Aparecida, eu tive essa ideia de fazer, né? É, ideia não, uma criação, né? De fazer essa peça aqui. Espero que vocês gostem. Não sei se já tem aí no, na plataforma, mas essa aqui foi a minha ideia, pessoal. É A ideia é essa, ó. A capelinha de Nossa Senhora Aparecida. Olha só. A capelinha de Nossa Senhora Aparecida, tá, pessoal? Independente de religião, gente. É minha profissão. E quando a cliente pede, eu nunca falo, não. Então, essa capelinha aqui é criação minha. Foi eu que criei. Eu vou deixar lá, tá? Na descrição, o material que eu usei. Tá vendo aqui é fio encanto dourado, né? Aqui dentro tem o EVA, né? E aqui lã. A mesma lã que eu usei aqui, eu usei para fazer essa santinha aqui, ó. A lã deu para fazer o corpinho e fazer essa base aqui, né? Para cobrir o EVA. Então, essa aqui foi a minha criação, tá, pessoal? Essa criação aqui, a capela de Nossa Senhora Aparecida, ficou medindo de altura, a capela tá 32 centímetros de altura, tá? E desculpa aí se não ficar bem bem focado, pessoal, que eu gravo sozinha, tá bom? E Deus também, tá né? Vamos lá. De altura 32 e de largura, ficou medindo 18 centímetros. Não, 20 centímetros, pessoal, de largura, tá bom? Aí eu vou deixar na descrição lá. Para vocês, espero que vocês gostem, que vocês deixem um recadinho, que vocês deixem um like, tá bom? Essa é minha criação. Deixa eu tirar aqui, vou mostrar para vocês só a criação. Então, esta é a capelinha, né? Deixa eu pôr mais pra cá um pouquinho. Esta é a capelinha que eu fiz, né? Para colocar a nossa Senhora Aparecida. E eu vou dar o nome dela, capelinha para nossa Senhora Aparecida, tá vendo? Ela fica assim, ó. Atrás também. Tá o detalhe aqui atrás, né? E é isso. Essa é a minha criação. Espero que vocês tenham gostado. Se tiver aí na plataforma, já eu não sei, porque eu não tirei passo a passo de lá. Mas, eu criei esta linda peça. Fiquei muito feliz, que no momento que eu estava fazendo essa peça de amigurumi, veio a ideia de eu fazer um cantinho, né? Pra pôr a peça, né? A Nossa Senhora Aparecida. Então, eu fiz a capelinha aqui. Para vocês, tá bom? Vê aí, é criação minha, a capelinha, o passo a passo da Nossa Senhora Aparecida, não é criação minha. Eu tirei o passo a passo da Anitta, não, a Manita Crochete. Vou deixar tudo lá na descrição, tá bom? Então, fico muito feliz por eu ter tido essa ideia de fazer essa criação para essa capelinha de Nossa Senhora Aparecida. Espero que vocês gostem, que vocês deixem lá um recadinho se gostou, se não gostou, tá bom? Que também ajuda, se você não gostou, fala que ajuda, tá bom? E aqueles que não é meus inscritos, se inscrevam, passa lá no meu cantinho, deixa um joinha, deixa um comentário, tá? Que eu fico muito grata a vocês. Então, é isso, gente. Esse aqui é o meu trabalho, que eu vou postar aí para vocês. É em amigurumi, que eu faço crochê, mas a cliente pediu amigurumi, eu fiz. Então, é isso, né? Espero que vocês gostem. E a minha criação... É a capela para Nossa Senhora Aparecida, né, pessoal? Eu criei com lã mesmo, fiz, deixei lá, vou deixar na descrição para vocês, tá bom? Então, muito obrigada a todos, fica todos com Deus, até a próxima, se Deus quiser, tá bom? Tchau, obrigada, gratidão a todos vocês.